Olá, como vai você? Tudo bem? Eu sou o pastor Davi Pires, sou pastor aqui da Igreja Brasileira de West Palm Beach, aqui na Flórida. Estou gravando esse vídeo agora porque hoje foi um dia muito importante aqui para nós. Nós estamos celebrando aqui a inauguração da nossa igreja aqui em West Palm Beach. Foi uma dádiva muito grande para nós que Deus nos deu. Nós dizemos aqui que Deus ultrapassou as nossas expectativas. Portanto, louvado seja Deus pelas bênçãos que Ele enviou para todos nós. E eu quero convidar você a um dia aí que você quiser vir nos visitar aqui, você será muito bem-vindo. O nosso serviço hoje, nós tivemos corais aqui, nós tivemos corais de crianças, tivemos corais de adultos, nós tivemos a pregação do nosso presidente, do pastor Alan Machado, que é o presidente aqui da Florida Conference, esteve conosco juntamente com outros oficiais da administração, de maneira que foi muito bom o nosso serviço e tudo isso foi feito para a honra e glória de Deus. Deus continua sendo a prioridade das nossas vidas. E nós, relembrando aqui o que foi pregado nessa manhã, nós moramos aqui nessa terra, mas nós não somos cidadãos aqui da terra, nós somos cidadãos lá do alto. Vamos aguardar Jesus voltar aqui para nos levar para casa. Um abraço, que Deus abençoe. Tchau, tchau.